E hoje eu tô por aí, pessoal, na feira de bode João Alfredo Pernambuco. Feira acontece toda segunda-feira de manhãzinha. E agradecer a todos vocês que me ajudando aí. E agradecer aí a José Benício. E agradecer a Civiguino. E também agradecer a Rafaela Moura, pessoal. Deixa um forte abraço. É bom, já foi vendida. E o amigo José Benício também, pessoal. Deixa um forte abraço a José Benício, a Rafaela Moura. A todos que vêm ajudando aí, né? Dando a força aí, via Pix. Sempre deixando na tela do vídeo via Pix. E sempre agradecendo também, né, a todos vocês aí que me acompanham. Eu vou fazer a pesquisa aqui dos bodes das ovelhas. Ia. Hoje tem, o preço aí, ó. Aí, ó. Uns bodes bons aí, ó. Como é esses bodes, meu patrão? Esses bodes tudo a 250. Não deu pra entender. A 250? A 250 tá barato demais, meu patrão. Tá vendo o preço errado. Quer dizer, o preço certo não. O bode é mais de 500. Na base de 500. Deixa eu seguir. Ah, 250 não existe. Deixa eu seguir, pessoal. Aqui na feira. Na feira hoje tá menos animais, né? Tem menos hoje, pessoal. Não sei se pode ver. Menos bicho. Tem mais bicho aí no sucurá aí, grande. Deixa eu ver aí pro menino essa borregadinha. Ó, meu patrão, onde tá essa borregadinha, meu patrão? A 600. Paridinha. 600 paridinha. 600 paridinha. E esse bode? 200. 200 reais esse bode aqui. 200 reais. E esse irmãozinho? Tá pior quanto esse irmãozinho, meu? Bora, Berrel. Vem pra cá. A 200 menorzinho, né? É a partir de 200 menorzinho, pessoal. Deixa eu ver aqui. Movimento pra fazer pra vocês verem também. Preços animais, tá? A Brinha aqui, a mãe já tá negociando. Pedindo quanto era, meu patrão? Pedindo quanto era? 420, né? 420 a pedida. 420 aí. Chama tudo. Olha aí. E aí, meu patrão, quanto é uma joinha dessa? 350, major. 350 bolinhos desse aqui, ó. 350 reais. Aí. Deixa eu seguir. Tem mais. Tem mais aqui. E aí, minha jovem, um bodinho desse, tá custando quanto? Bom dia? Bom dia. Quanto o bodinho desse? 70 aí, ó. 70 real? É. 70 reais. E essa borreguinha? 170. Ah. Aqui, ó. Olha o que é preço 170 aí, reais. Preço. Na feira de João Alfredo. Tá contando na feira de João Alfredo, né? É. E toda segunda você tá vendendo. Toda segunda, barato isso aí. É, deixa eu ficar pro próximo aí, ó. E aí, meu patrãozinho, quanto é esses dois? Marinha, patrão. 600. Sim. Olha, foi bom. 600 falar, não foi? Foi. Já falou pra mim. Já falou, 600. A pedida. Pra vender pra 500. Pra vender 500 reais. Vender 500. É a pedida, é. É a pedida. Correia da boa. Gorda. Aí, ó. Onde essa borregada gorda, meu patrão? E aí, rapaz, belezinha? Onde é a borregada dessa? Essa daqui. 150. 150, essa gorda, mãe. Bicho bom, coisa na medida. Olha esse arnego. 700. 700, arnegão gordão ali. Aí. Olha, isso tá bom, meu patrão. Eu só posso comprar, viu? Tá gordo. Tá gordo. Deixa aí negociar aí, pessoal. Deixa eu seguir em frente aqui. Bora. Pra não atrapalhar ele, né? A negociação. Onde, meu patrão? Essa borrega. 450. 450. Tá borregando aqui, ó. 450, deixa eu seguir aqui. Mostrar os preços pra vocês aqui, ó. Um bode aqui, uma abrinha. Deixa eu perguntar. Esses bodes aqui. Esses bodes, onde tem aqui, meu patrão? A 200 reais eu pego outro. A 200 reais eu pego outro aqui, ó. Você conta pra isso. Onde tem esse peixe aí, meu patrão? Esse peixe que eu vou vender de 700. 700 reais, a pedida aí, ó. 30 quilos sobrando. 30 quilos sobrando aí, ó. 700. Bem novinho. Novinho, novinho. 700 e sobrando. Tem documento? Aí. Deixa eu ver aqui. Onde está abrindo, meu patrão? Borreguinha e 300 reais aí. Boa de primeira. Movimento tá feio aqui. Está hoje aqui João Alfredo de Pernambuco, né? Tá mostrando para vocês. Deixa eu seguir para aqui.
pegar alguns preços dos animais aí para vocês. Isso tá mais aumentado essa parte aqui, ó. E pegar os currados em grande quantidade, né? É, como vocês podem ver aí, ó. E você chegando, você vai negociar os animais, né? Ele tá pegando aqui. É, e tem a vontade mesmo. Deixa eu seguir aí na pesquisa aí. Dos bodes aqui pra ver. Deixa eu pegar os animais que tem aqui pra vender aqui. Hoje a feira tem menos animais, né? Tem menos animais. Borregada boa aqui. Até essa borregadinha, meu patrão. 1.300 os três? 1.300 aqui, ó. Os três aí, ó. Três borregos bons. 1.300. Olha, patrão. Aí, ó. E aí, Igor? Até uns bodinhos desses assim. R$1.000. R$1.000 os três? Abrinha os dois bodes. R$1.000 aqui, ó. Abrinha os dois bodes. Aí, ó. Diretamente ali. Da onde? De Posto Pau. Posto Pau. Lucas Samar. É isso aí. E essas outras solteiras aí, tá pedindo quanto? 400. É daí tá paguidinha, né? É daí é paguidinha. O bode não pega. R$500. Você chegando, você vai negociar na frente de uma frente. Deixa eu ver se tem algum animal aí pra informar o preço pra vocês. Pra depois seguir pra feira do povo. Tá pedindo quanto desse borrego, meu patrão? 700. Nos dois? 700 nos dois. Esse outro aqui, ó. 700. Pedindo. Deixa eu mostrar por trás pra vocês verem aí. 700 nos dois tá pedindo. Deixa eu seguir. Seguir aqui, ó. Tomar uma borregada boa aí. O homem já tá negociando aqui. Eu vou seguir, pessoal, lá pra feira do suíno. Fazer a feira do suíno lá pra gente ligar. E chegando aí na feira do porco, pessoal, ele deixar um forte abraço aí ao amigo Sem Preço, né? E se bem ajudando também no Via Pix. Ele também agradecer a seu Toto, a cidade de Umoego, Pernambuco, a Tags, o filho dele. E a Thaís é a filha dele. Deixar um forte abraço lá, seu Toto, Tags, Thaís, comia, né? A feira de porco, hoje tem menos animais, pessoal. Não sei se vocês podem ver aí, ó. Tem menos porco. Eu fazer a pesquisa pra gente ver, né? Deixa eu começar aí na pesquisa dos pui aí, pra gente ver o movimento da poiada nova. Aí, tem esses aí, ó. Começa a poiada, meu patrão. Pra vender aí, 1.400. 1.400 os quatro, né? Os quatro. Quatro pui aí, 1.400 pra vender. Todos os quatro marcas. Todos os quatro marcas, né? Todos os quatro marcas. 1.400 pra vender. Tem uma poiada menorzinha aí, ó. Essa sua foi adiantar uma aí, meu patrão, hoje? A 170. R$170 aí, ó. É a 170 hoje. 170. 150 menorzinho. 150 menorzinho. 150 tá aí, ó. É, menorzinho, 150. Boa. Boa, tu dá pra gente. Depende. Quem negociar aí, tá negociando, já tá avançando. Vou pegar um sacalinho. Vou pegar o movimento da feira. R$170. Você já compra a da nova aqui, ó. É muito. A 200. R$200. R$200 aqui, ó. Qual o vídeo aí, cara? A 200, conta aí, ó. Pra outra aí. Tá negociando, deixa ele negociar. Deixa ele negociar. É R$200 que tá pedindo aí. Tem uma apoiadinha. Boa. Deixa ele entrar negociando aí. Deixei ele negociar, mano, atrapalhar. Hoje tem muita aroma aqui também, ó. Muita aroma hoje na feira de João Afeito dos Coitos, aí, ó. A linha boa, boa mesmo aí, ó. E aí, minha fera, trouxe hoje, não? Boa. E esse aí? 450? R$450 a coitadinha. R$450 a pedida, né? Hoje a feira tem menos animais, tem menos, viu? Hoje a feira tem menos animais, é a feira do porco. Tem menos porco. Tem bastante porco, mas hoje tem fraco pra porco. Água boa aqui, ó. Topada. Eu pagava 100 conto. Deixa eu ver aqui. Quando você comeu a bagulhinha? E aí, meu patrão, onde tá uma poiada dessa? Ah, a pedida é a 1.200. A 1.200 a pedida. Ah, sim, a 1.200 aí. Sai um abelho. Sai
tá indo a 8. A 8 a 9 reais a beira aí, ó. 1.200 pedida. Tá a 8 e a 9 reais a beira. Assim, ó. Você chegar e você vai negociar os proprietários, dono do suíno, né? Deixa eu pegar essa outra. É, ali. É menor, okay? Assim, ó. Okay. Essa aí tá saindo a 12,50 no abeigo. Essa é menor, pessoal, 12,50 no abeigo aí, ó. Pedindo a 600, aí, ó. 600 reais. Sai a 12 reais e 50 no abeigo, assim, eu vivo, né? No abeigo aí, o suíno, assim, ó. Menor, né? Já o maior tá mais barato. Sai a 8, a 9. Se tiver interessado, né? Tem outra pegadinha boa do menino aí, ó. Aí. Bom dia, meu patrão. Não tem uma pegada boa de justo dessa? A 1.000 reais um pegou. Você quer morrer na 80 quilos aí? Na base, uns Igor. A 80 Igor. 80 quilos é 1.000 reais. 1.000 reais aí. É. Sai um abeigo. A 12,50 no abeigo. Deixa eu ver. A top. É a pedida. Tem um preço pra negociar ainda, né? A pessoa chegando aí e vai negociar. Mas boa topada. Não sei se pode ver. Veja, é bom aí, ó. Só e já uma frente você encontra, é bom. É bom chegar logo para negociar. A gente vai interessado, pessoal, aparecer na feira para negociar, né? E não tem contato para deixar, não, né? E eu vou encerrar e vou seguir em frente aí, pessoal. Agradecer a todos vocês que me acompanhando, ajudando. E até a próxima semana, se Deus quiser. Hoje deu menos pouco, né? A feira hoje. Vocês podem ver aí. Deu menos animais na feira hoje aí, de João Alfredo. Valeu, pessoal.